revealing area. Aqui a Jet. Deita do longe, Jet. Não sai vermelho. Estão parados só? Ah, mano. Tem muita mira, tem rato. Subindo rato, subindo rato. Lock, sai. Mais dois longe. Vocês vão ver lá? One enemy remaining. Caralho, você é muito bom. Down A. Tá aí, que FPS. Last round in the half. Last round to use our. Caralho, cara, você é muito bom. Deu ele, dá cringe. Caralho, ficou muito sério, cara, você é muito bom.